just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Loucões e louconas desse Brasil! Tudo bem com vocês? Hã? Envergonhadinho. Bom dia Brasil, bom dia mundo, bom dia quarentena, bom dia meu amor. Como você tá? Você não panda. Tomei banho e ficou tudo borrado. Tá se maquiando aí, se aprontando? Vou me arrumar agora. Ah é? Entendi. Trouxe um bebezinho pra arrumar aqui. Um bezerro? É, um bezerrinho. Bezerrinho com muita fome. Eu tô com fome, eu tô com fome, eu quero café, eu quero café. Gael encontra-se com a sua primeira espinha lá. Não é espinha, papai, é um mosquito. É o quê? Mosquito. Mosquito? Que mosquito que picou você? Papai não deixou? Eu vou atrás desse mosquito também. Pegou aqui, ó. Aqui na cabeça. Pegou aqui, a cabecinha também. Aqui. Ah, mas que mosquito malvado, cara. É. Aqui, mamãe. Eu já falei pra esse mosquito que se ele picar o galho de novo, eu vou picar ele também. Você vai picar o mosquito? Vou. Como? Sim, ó. Entendeu? A mamãe defende você, cara. Ela tá tirando a maquiagem do olho lá. Ele tá compenetrado assistindo. Mas antes de eu entregar você pra dar uma boa mamada, Gael, tem aquilo nesse canal, né, mamãe? Quem vê o dente do Gael nesse vídeo não deixar o like, são 7 anos de azar. Cadê esses dentinhos? Quando ele sobe e quando ele desce, ele mostra dentinhos. Ele mostra dentinhos. Ele mostra dentinhos. Ele mostra muitos dentinhos. Então, acho que já é hora de deixar o like. É hora de deixar o like e é hora de dar um mamazinho. Ele tá bravo. Quando o Gael começa a fazer esses sons, tipo... Não é, cara? Não é assim? É porque ele já tá irritado já. Ele quer concluir a missão que ele veio fazer. Ele quer mamar. Mamãe, eu quero mamar. Pronto. Olha lá, showzinho. Quero mamar. Pronto. Vem, bezerro. E o projeto Barbinha da quarentena tá rolando lá. Eu não sei em que vídeo que dele Azul falou assim: bem que você podia deixar a barba crescer na quarentena. Eu falei, mas que barba? A sua barba cresce. Mas meu amor, eu não tenho barba. Mas eu falei pra Azul que eu ia deixar crescer só pra ver onde chegava, né? Minha barbicha e tá lá. Tá rolando uma penugem aqui, ó. Mas vocês veem que é tudo falhado, ó. E um monte de falha. Minha família inteira, ninguém tem barba. Então é genética, né? Não tem como exigir esse algo se minha família não tem esse algo, né, gente? Vou injetar hormônio. Não quero nem saber. Vou injetar texto no queixo. Mas e o Pê? Tem barba da onde, teu irmão? Ah, porque aí é par de pai, né? Aí é a genética da mãe dele. Ai, Cris, mas quem que é o P? Eu tenho 4 irmãos, né? 2 pro par de pai e uma irmã par de mãe e o pai. Pedro, o meu irmão, ele é esse cara aí. Aí você pensa assim, como uma pessoa tem tanta barba assim? Ah, de novo, é. Azul na barba. Isso. Esse é meu irmão. Aí ele pegou a genética da mãe. Porque meu pai não tem barba. Meu pai é lisinho, tudo lisinho. Então, juntou a genética da minha mãe sem pelo e do meu pai sem pelo e nasceu eu peladinho. Uau! Que dia lindo ali, gente. Quando que a gente vai estrear essa piscina? Olha esse solzinho na piscina, que delícia. Olha isso. Olha esse solzinho. Ah, gostei. Ela tá quase aquecida. Mas a gente só não tá entrando nela porque o Ale descobriu que o ralo dessa piscina... Um ralo padrão antigo que não é permitido mais. Que é aquele ralo que ele não compensa. Por exemplo, você coloca o dedo, aí ele não compensa do outro lado do ralo e aí ele te suga. É aquele tipo de ralo que grudou um cabelo ali, ó, o ralo ali, dá pra ver? É que tá com bastante cloro na piscina, né, que eles estão dando uma tratada. Só que aí que tá, eu pedi pra parar o tratamento por causa desse ralo. Quando ele me falou que o ralo era esse padrão antigo, se coloca o dedo ali, já suga tudo, o cabelo puxa tudo. Eu falei, não, se segurança primeiro. A gente vai... Eu não acredito nisso. Vai ter que esvaziar a piscina, quebrar aquela área, colocar um ralo novo onde compensa. Se você enfiar a mão, vai compensar do outro lado, não vai te sugar e você vai ter o braço sugado e morrer. O sistema de aquecimento já tá pronto. Isso que é o melhor. Estão vendo aquela caixa ali? Eles instalaram aquela caixa em cima do teto do meu estúdio, que é ali. E esse nosso teto aqui tá cheio de placa de aquecimento solar. Então tem as placas lá que elas somam com o trocador elétrico que tá ali. E aí a piscina fica 100% aquecida com esse método um pouco mais barato do que só usar um, tipo, só gás, só aquecedor solar, só elétrico. Não, a gente combina o elétrico com o solar e aí a gente tem um custo menor na conta fim do mês, né? Gente, sempre bom a continha não ser tão cara, né? Então, de qualquer forma, eles aqueceram um pouco a piscina, a gente pediu pra parar de aquecer, mas ela ainda tá numa temperatura bacana. E semana que vem o pessoal aí pra esvaziar a piscina, fazer rejunte novo nela, já aproveitar que vai esvaziar, trocar o ralo e aí a gente enche de uma vez, aquece de uma vez e finalmente a gente vai ter a nossa piscina em casa, que é quase 2 meses aqui?
mês nessa casa nova e não estreia a piscina, gente. Quando estrear vai ser gostoso. Família inteira na piscina. Gael, todo... O projeto de barbinha chegou. Quer passar a mão? Como que será que vai ficar até o fim da quarentena? Pelo que eu tô vendo, assim, o desenho dela, aqui acho que vai preencher bem. Aqui? É, aqui o bigode vai preencher bem, o cavanhaque vai preencher bem. Aqui não vai ter pelo, porque aqui tem uma falha, não tem... E aqui também, se deixar crescer, vai crescer, mas aqui? Eu não gosto, acho feio, acho sujo. Aqui, né? É. Nossa, acho sujo. Acho que o aspecto sujo, assim, tipo... Aqui? É. Por quê? Ah, é porque mas você tem pouco, né? Quando o Twister, ele deixa o dele crescer, fica parecendo que tá sujo. Ah, mas é tufo, né? Porque não é barba de respeito. Não é barba que nem aqueles atores de Hollywood, tipo essas aí, sabe? É barba de quem não tem barba e quer deixar a barba crescer. Aí o Rafa Twister, né, ele aqui cresce, aí aqui cresce, só que fica um chumaço. Aí aqui fica um vão e aqui fica um vão. É que nem eu. Tem só dois tufos aqui. Aí fica dois brócolis, assim, né? Dois tufos. Água de coco! Água de coco! Olha lá, Gael. Natural, cara. Água de coco! Pode Nossa, quase um litro, hein? A gente pagava o quê? No mercado dava o quê? Uns 7 reais? Uma água de coco? Quanto, Lu? 4, 7, 5? Na promoção, 6. Depende, até 8,90. Mas eu já paguei 10 reais na água de coco. Nossa, na de caixinha. Essa aqui a gente pagou 3 por coco, vem quase um litro. E é natural, zero conservantes. Acho que estamos fazendo bom negócio. Eita! Você também quer uma aguinha de coco? Vou levar a aguinha já. Eu sou daqueles que adoram beber na jarra. Só eu que vou beber mesmo, né? Minha mãe sempre falava, não pode beber no gargalo, as coisas que azeda. Aí tudo ficava na minha cabeça, né, que azedar. Aí eu nunca tomei no gargalo. Aí quando eu fui morar sozinho, eu comecei a tomar tudo no gargalo. Leite, suco de laranja. Eu comprovei que não azeda, né? Porque a mãe não quer que você tome no gargalo. Mas quem vai morar sozinho sempre faz esse experimento. Compra o próprio leite e bebe no gargalo. O próprio suco e bebe no gargalo. Só pra falar que aqui é o que manda, a casa é minha. Quando você mora com a mãe, você não pode beber no gargalo mesmo, né? Aí você tem que aceitar. Vamos lá pegar o almoço. Vamos comer. E esse risotinho aí? Risoto de alho poró. Bom de menos ou bom demais? Bom de master? Vou te falar, se tem uma coisa que eu gosto, é filé parmegiana. A gente pede sempre o mesmo prato, eu peço... Porque a galera que acompanha nos stories vê que eu sempre peço esse aqui e um parmegianinha, né? Pra quem não me segue no Instagram, tá aparecendo na tela. Tem gente que não segue a gente no Instagram, meu amor. Você acredita nisso? O seu tá na tela e o meu não sei onde é que você vai colocar, mas eu também pode colocar um... Pode estar na tela também. Pode estar na sua testa agora. Pronto. O arroba ali, ó. Zuficial. Ouvindo um barulho ali, hein? Quem que tá dirigindo? Ah, meu Deus! Vai atropelar o papai! Você viu nosso filho piloto ali? Sim, ele gosta de pilotar o carro dele. Gael já almoçou? Já. E falando em almoço, a gente podia comer uma sobremesa, né? Sobremesinha? Que foi? Tem sobremesa pra gente e pro Gael. Sobremesa pro Gael? Você não lembra que a gente ganhou um chocolate vegano? Ah, é verdade! Zero açúcar e vegano, que é pra ele. Mas você já deu pra ele provar, não? Não. Então isso talvez seria a primeira vez que ele prova chocolate em vídeo registrado aqui? Sim. Pra sempre, pra ele ver daqui a 20 anos o dia que eu comi chocolate pela primeira vez. Sim. E ele vai estar se lambuzando de chocolate, assistindo ele comendo chocolate pela primeira vez. Entendi. Eu só vou dar esse chocolate porque não tem açúcar e é vegano. Entendi, muito bem. Toca aí. Consciente. Como vocês sabem, né, a Azu tem o objetivo aí de introduzir açúcar pro Gael só a partir dos 2 anos de idade. E aí... Quer dizer, o máximo que eu consegui aguentar, tô falando que a partir dos 2 anos, né, é mais difícil de controlar porque as pessoas oferecem coisa, a criança vê, quer, mas se deixar, pra mim, não come açúcar nunca. Nunca. Mas você adora uma balinha, os pais têm que dar exemplo também. Ah, balinha eu gosto, mas, por exemplo, eu tomo suco sem açúcar. Ah, sim, lógico. Eu também, eu prefiro, nunca coloco açúcar em nada. Eu não adoço nada, eu só como coisas já doces prontas, mas eu não adoço as coisas. Eu só adoço meu expresso aqui. Nem que eu gosto, eu gosto com sachê de açúcar inteiro. Nem expresso eu adoço. Aí, ó, você tá mais certa que eu. Mas chegaram os chocolatinhos veganos aqui da marca de um amigo meu. A gente acabou não provando, a gente não deu pro Gael. Então, ó, vou registrar esse momento aqui sim. Você gostaria de comer chocolates pela primeira vez, cara? Ó, ele quer. Vamos abrir pra ele. Deixa eu te mostrar, filho, ó. Primeiro, eu não vou poder te dar inteiro, porque senão você vai enfiar tudo na boca e aí vai ser difícil de tirar. Eu vou dar um pedacinho, tá? Pra você experimentar. Pra não ficar com dor de barriga também, que a gente não sabe como é que vai ser. Olha! Ah, Baby Shark! É do Baby Shark, filho! Vamos registrar, então, esse momento? Vamos lá. Pera aí que o Pai Coruja vai fazer foto. É de coco o bombom dele. Ah, recheadinho! Uau, cara! Dá uma mordidinha. Uau! Morde?
É gostoso? Tá aí, cara. Você vai poder acessar isso no futuro, seja quando for, pra ver a primeira vez que você comeu chocolate na sua vida. Você entendeu esse registro, cara? Fala dele, ele não tá acreditando. Gostoso, filho. É lógico que não tá acreditando. É só gostinho simples que vai pra boca dele. De repente vem um gostinho composto, gostoso. Que delícia. Bem suculento, do jeitinho que o papai gosta. Que delícia. Ó, a mamãe vai comer. Aqui, ó. Aqui. Ó. Ó, filhote. Uau! Delícia, cara! Experimenta, papai, que delícia. Bom, né? Nossa, esse gosto o Gael nunca sentiu na vida dele. Isso aqui tá muito bom, cara. Foi boa a experiência? Foi boa essa experiência, cara? A boca suja de chocolate. Você não tá entendendo nada, né, cara? Vou deixar a Azul agora e o Gael aqui um pouquinho juntos, que eu preciso receber meu irmão. Vocês lembram do meu irmão que eu tava falando hoje cedo, o Pedro? Olha lá, o mestre da barba. E aí, Pedro? Tudo bom? Beleza, cara. Joia? Tudo jóia? Tudo certo. Olha lá a barbona que eu tava falando hoje cedo. Essa aqui tá crescendo, bicho. Irmão de sangue, agora a genética foi toda pra ele a barba. Eu acho tá que isso aqui é... embaixo, porque aqui em cima aqui, ó, já tá... Não, pelo menos em cima tá bom, embaixo... Boa. Não, porque já tá aqui, ó, umas duas semanas crescendo, ó. Nada. Tem uns pelinhos aí. Você acha que chega? Chega um negocinho aqui? Será que chega assim? Chega mais, chega mais. Cris, trouxe um negócio aqui pra você, cara. Trouxe? Posso assinar? Tá aí? Ai, tá, gente, sim. Oficialmente minha música agora. Ah, P. Dele, da abertura, que ficou linda, por sinal. Linda, linda, linda. Ah, Pedro que produziu tudo, captou, fez toda a produção. Eu não falei pra vocês ainda, quer dizer, eu já falei, né? A gente tá no projeto Mundo do Gael juntos, mas sim, o Pedro, sim, meu irmão, ele é produtor musical. E ele que fez o trabalho da vinheta, a música que vocês estão ouvindo todo o começo de vídeo aqui. Isso aí. Da hora, da hora. Vamos assinar, de pegar a caneta. Oficialmente, passando dos direitos da música. Que demais, que demais, Fê. É isso, Pê? Oficialmente, tá. Oficialmente. Oficializado. Pronto. Oficializado. Pronto. Agora a vinheta é oficial aqui desse canal da família Figueiredo. Obrigado. Ouçam muito. Com certeza. Não, a galera tá viciada e todo mundo queria saber. Pô, quem massa. Fez, quem fez. Cris, quem fez? Aí, ó, o dono aqui, ó. Passou os direitinhos pra mim, mas ó, ele que fez toda a produção. Toma aí. Obrigado, Pê, de verdade. E aqui, o que que tá rolando? Tá fazendo baladinha no meu quarto, meu amor? No nosso quarto, quer dizer, no meu quarto. Podcast, que é teu só. Não, é porque eu não dei essa autorização. Preciso fazer uma balada aqui, olha. O que tá rolando? Testes. Olha isso. São testes. Muito mais, né? Muito, muito maneiro, né? Terminou a automação aqui, Ale? Estamos perto de finalizar. É? Já temos controle. O Ale mandou uma mensagem no WhatsApp falando assim, cola aqui no quarto e se liga no comando do closet. Qual que é o comando do closet? Pode falar pra ele. Acender a luz. Acender closet? Alexa, acender closet. Oh! Obrigado. Caramba! Ah não, é muito chique isso aqui. Entrar no quarto e falar acender closet é outro nível. Outro nível. Alexa, desligar closet. Tudo bem. Que genial. Aí sim, meu amor. Aí sim, meu amor. E a persiana ali? Persiana vai no, na no voz? De voz também. Ah, mentira, mentira. Eu vou estar deitadão aqui na cama, vou dar o comando de voz e a persiana vai levantar. Exatamente. Como que é o comando? Dá. Deixa eu ver. Alexa, ligar, persiana 1 subir. Eita. Tudo bem. Aí sim, hein? Alexa, ligar, persiana 1, subir. Alê, isso é pior do que decorar a fórmula. Não, pra prova. Agora. Isso é que nem decorar as formulinhas de matemática pra prova. É, mas você pode personalizar todos os nomes e todos os comandos. Agora a Azul vai personalizar e pode colocar simplesmente persiana. Ah, dá pra colocar levantar persiana. Isso. Ah, você tá digitando o comando. Exatamente. É totalmente personalizado. Entendi. Agora você pode dar um comando novo que foi personalizado. Azul personalizou, vai, meu amor. Alexa, abrir persiana. Oh. Olha, Alexa, abrir persiana. Da hora. Alexa, fechar persiana. Bem. Uau, aí sim, hein? Alexa, abrir persiana. Ela interrompe? Olha, interrompe. Ela automaticamente, ela não desce tudo pra subir depois. Não. Irado, hein? Aos pouquinhos a casa vai ficando inteligente. Logo. Mas fala aí, isso é um gostinho do que vai ser a casa toda, né? Exatamente. A casa toda por voz, inteligente. Ainda tem a parte de sensoriamento, onde vamos ter sensores de chuvas, que vai fechar automaticamente as persianas quando estiver chovendo. Mentira. É, sensor de temperatura que vai ligar ou desligar o ar-condicionado quando tiver um clima mais quente ou mais frio. Até o ar-condicionado vai estar na automação? Sim. Vai ter também. Irado, hein? Vai ter também, sabe o que que o Ale me contou? O quê? Vai ter também um sensor de presença de movimento em alguns lugares, tipo, da gente passar e acender a luz. Ah, mentira. Sim, pra fazer a luz do ambiente ficar escuro, né? A luz de passagem. O pessoal que tem medo vai achar que é espírito, né? Você fica falando interruptor lá no escuro, aí não, lá sempre. Passou, que demais, hein? Ah, isso aqui vai ter também? O quê? É...
Como é que é o nome daquele sistema de fumaça no meu... Ah, é o sistema... Sistema Bob Marley? O que é o sistema fumaça? Vai ter sensores de fogo, né? Ah! Porque mas... o meu estúdio ele é muito fechado, né? Ele não tem janela nem nada, só tem as portas. E aí tem carpete, tem muita coisa que é inflamável. E aí a gente vai colocar um negócio lá de um sensor que se um dia acontecer alguma coisa, dá tempo de ir salvar o meu estúdio. Entendi, muito bem. Mas na cozinha também. Aí sim, Ale. Parabéns. Valeu, é nóis. Eu vou me despedir de vocês, gente, porque já anoiteceu. E agora eu vou curtir meu closet com um comando de voz. Alexa, apagar closet. Obrigado. Alexa, acender closet. Ah, não precisava. Que coisa chique, né, cara? É. É. Vem com o papai. Olha lá, ele segue o papai. É. Vem com o papai. Vem. Isso, esse aqui é o meu maior seguidor. Ele não me segue nas redes sociais, ele me segue na vida. É, Gael, vem com o papai aqui, fazer a barba. Vem aqui, eu vou fazer sua barba. A minha barbinha eu não vou fazer não, cara. Pai vai deixar essa barbinha até o fim da quarentena. E você, hein, pilhadão? O cara ficou pilhadão, comeu chocolate hoje, ficou pilhado o dia inteiro. É isso, né, meu gostosinho? Não, mas o Pê veio aqui e ele trouxe o contrato? Amor? Trouxe o contrato. É oficialmente nossa? Oficialmente da família Figueiredo. Temos uma trilha sonora pra família Figueiredo. Exatamente, totalmente original nossa. Foi uma produção totalmente em família. Pra minha outra família, que são vocês aí, que acompanham a gente todo santo dia, né, Gael? Então vamos dar um beijo aqui na galera. Um beijo no coração de todos vocês. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, porque são dois vídeos novos. O que, senhorita? Todo santo dia, dois videozinhos novinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia, com um único tema. E à noite, sempre o daily vlog, o resumo do nosso dia, o reality da família Figueiredo. Fechou? Dois vídeos todo santo dia. Um beijo no coração de todos vocês e temos um bebê fugitivo. Sai do meu banheiro, fugitivo! Falou, tchau e o que, Gael? Fui! Uau! Vem com papai. Isso! Toca aí! Ele me ignorou total, né?